coisas. E eu vou... Olha, mirra, esse carrão é bonito. Deve ser de um rico. Acabei de chegar de Londres depois de fazer investimentos na bolsa de valores com risco zero. Pede dinheiro. Capricha, só tu uma coisa. Vem cá. Quando ela bater, cura ela vai te levar. Mais um é melhor esperar. Eu gostei muito dessa canção. Você gosta de Matuê, tio? Eu adoro. Ah, que legal. Então a gente tá precisando de dinheiro pra comprar uma motinho pra esse infeliz aqui. Ah, sério? Porque eu não tenho uma ainda. E a gente tem muito talento, né? Bem que você poderia dar uma ajudinha. É. Você parece um moço muito bacana aí. Ah, olha só, crianças. Eu posso até dar um dinheiro pra vocês. Mas vocês vão ter que completar um desafio pra mim. Adoramos desafio, mamãe. Eu quero que algum de vocês com superpoderes pule por cima dessa árvore e faça um super salto. Eu consigo. Muito bom. Muito bom, né? Muito bem. Pode pegar dentro da maleta 10 mil reais. Tchau, gente. Tchau, tio. Agora você pode comprar uma motinha igual a minha. Ah, aquelas pragas acabaram de ganhar 10 mil reais. E eu estou sem um trocado no bolso. Vou ter que roubar essa grana toda. Ah, pera. Eu também ouvi isso. O que tá aqui? Eu acho que não é nada, não. Tô sentindo cheiro de confusão, hein? Nossa, parece que você sentiu um cheiro também de vilão. Eu vou roubar essas pragas. Olha só, defensora, que a gente não pode ficar aqui dando sopa com esse dinheiro, não. A gente precisa ir pra uma loja. Me dá o dinheiro! Não, não é possível! Ele tá lá dentro, olhando a gente. Por isso que tá dando aquele cheirinho de vilão. Não, cuidado, ele quer roubar. Pega o carro, pega o carro. Me dá a grana! Vem aqui! Ai, cadê você? Ai, olha só o que eu peguei! Vamos fugir dele! Ele tá atirando muito frenético na gente! Ah, você vai atirar frenético contra o caminhão! Ih, pega o meu lado, pai! Vamos correr! Devolve a grana! Morreu! Agora eu vou arrumar meu carro num passe de mágica! Ah, fugiu! Não, ele não desiste, velho! Acho que eu vou atirar nele! Toma! Agora a gente corre! Yeah! O que acontece com esse botão? Meu Deus do céu! Acho que a gente fez uma coisa errada, mas tudo bem! Eu acho que isso daqui é tudo roubado. Será?
bacana pra pescar. Tudo 100% prêmio. Original. É qualidade prêmio. Uma vez eu comprei dois Samsung réplica. Era uma bosta, Pato. Não, mas esse aqui é prêmio. Tá bom. Você já viu o Air Force prêmio? Feito com bordado? É, sim. Vocês vão querer comprar alguma moto ou estão tomando meu tempo? Eu quero comprar. Essa daqui é R$2.000 essa moto aqui. Nossa, que barato. Essa moto aqui é R$5.000 que é off-road. E essa aqui é R$10.000 que é a mais incrível. Caraca, mas todo seu dinheiro não é menorzinho, mas ela é menor. Me dá aí. Tamanho não é documento não, garota. Às vezes uma coisa pequena faz muito mais do que é grande. Eu vou querer a de R$2.000, então. Não quero essa não. Entendi o sucesso do meu pai. Então pega. Qual que você vai pegar? Você vai pegar esse, seu bicho? Mas você não vai pegar mais uma. Não vai ter graça nenhuma essa. Vamos pegar uma igual a minha. Você tem que ser igual eu. Você quer essa daqui por R$2.000? Eu quero. Olha lá a promoção. É só... Pronto, agora tá R$2.000. Pronto, agora essa aqui tá custando R$2.000. Agora eu não vou levar aqui não. Olha esse pato aí. Tô querendo... Eu vou chamar aquele pato aqui. R$1.500 pra você. R$1.500 agora. R$1.500. E agora que é por... Aqui. R$10.000 agora que eu quero. Toma. Tá ótimo. É melhor pegar antes que morra. Só aqui, tá pronto, tá pronto aqui. Vai. A minha tá lá, a gente esqueceu lá atrás, mas eu pego ela depois. Então vamos, que eu só quero ver a cara do papai pra mostrar pra ele essa mochinha que eu comprei com o fruto do meu trabalho. Você esqueceu de uma